Deputado, fala pra gente oficialmente, os militares vão parar, Estado? A partir de agora, todos os policiais e bombeiros militares de Minas já estão cruzando os braços e nós acertamos aqui hoje, nesse encontro, temos quase 10 mil pessoas aqui hoje. A partir de agora, todos que forem responder chamadas vão ficar nos quartéis, não vão sair para a rua, hoje e amanhã. Vão sair, vão chegar nos quartéis e não vão sair para a rua. Amanhã, às 10 horas da manhã, aqueles que estão de folga, os reformados, os pensionistas, estarão conosco aqui amanhã, às 10 horas, na porta da Assembleia. Vamos à luta! Aos guerreiros da Polícia Militar, parabéns pelo movimento legítimo e digno de menção honrosa. Não falo em nome da minha instituição, mas daqueles policiais que vêm sendo desrespeitados e vilipendiados por governos incompetentes. Gostaria que tivéssemos a mesma representatividade e coragem de vocês aqui na PC. As classes não se comunicam, não existe vontade coletiva e por isso que estamos morrendo aos poucos. Parabéns, Polícia Militar. Presidente Cabo Coelho, o Centro Social de Cabo Soldado também está mobilizando toda a categoria, né? Ô Pablo, nós estamos parando a polícia a partir desse momento. Como o Rodrigo falou aqui, nós já estamos acordados aqui. Nós vamos parar a polícia militar. No decorrer, vão ficar dentro dos quartéis e nas 36 municípios que estão tendo também as paralisações, é para eles ir para os quartéis e ficarem dentro dos quartéis, aquartelados. Qual que é o tempo que vai ser dessa paralisação? É o tempo que o governador retirar os militares da 257, a Polícia Militar e o Corpo de Bombeiros. Se ele demorar 12 horas, é 12 horas. Se for um ano, é um ano. Nós vamos estar aquartelados e paralisados dentro do Estado de Minas Gerais. E eu falando agora como representante nacional da ANEB, eu quero dizer que o Rio Grande do Sul amanhã também vai tomar a mesma medida. Alagoas, Piauí e o Rio de Janeiro também. Nós vamos parar a polícia no Brasil. E o manifesto continua por aqui, está previsto também um novo encontro aqui na Assembleia Legislativa amanhã, na parte da manhã. Eu sou Pablo Thiago para o programa Segurança em Ação. É isso que os nossos policiais, tanto civis quanto militares, sempre fizeram por nós. Pediram esmolas a empresários para arrumar as viaturas. Descumpriram normas para chegar mais rápido nas ocorrências. Colocaram seu patrimônio em risco, suas vidas em risco, quando não esperaram chegar reforço na captura de bandidos. Usaram e usam coletes vencidos. Isso é um absurdo, mas usam coletes vencidos. Mas nós não enxergamos isso. O que está acontecendo é exatamente isso que eu falei para vocês. Os policiais estão fazendo exatamente o que devem fazer. E só assim nós conseguimos ver como eles fazem muito mais. Eu seria um demente se falasse aqui que não existe erros no trabalho policial ou que não existe policial que cometa abusos ou que até mesmo esteja envolvido com crime. Lógico que existe. Mas não tenho medo nenhum em falar que se não fosse pelo fato de cada policial fazer além do que é pago para fazer, nós estaríamos pior do que os morros do Rio de Janeiro dominados pelo crime. Eu encerro com um pedido pelo bem da sociedade londrinense. Chegou o momento de acertar os ponteiros. Policiais civis e militares, vocês representam o último suspiro de vida de quem está mergulhado em um profundo oceano de criminalidade, maldade e morte. Nós ligamos para a polícia quando tudo o resto falha. E todo o resto, na situação que estamos hoje, falhou. E agora a cidade está ligando para vocês. Ligando em todos os sentidos. Quem sabe não seja essa a grande lição
prestarmos mais atenção nos milagres que esses agentes públicos fazem para a segurança pública. Para fazer essa segurança pública do papel acontecer de verdade. Nem todos são santos, minha gente, mas se é para errar, eu prefiro errar para o lado da polícia do que para o lado do bandido. Porque quando eu estou com a minha família, eu prefiro ter ao meu lado uma viatura do que não ter nada. Porque quando vou à delegacia, é nas mãos de um policial civil que eu entrego toda a esperança de ter um caso elucidado, de ter a justiça. Como eu li certa vez no jornal, tem policial ruim e policial bom, mas bandido só tem ruim. Então, somos todos policiais, civis e militares.